Oi, oi, pessoal! Oi, pessoal! Tudo bem com vocês? Vamos preparar um pão de liquidificador. A gente aí, Carol, limpando a mão. Tô secando minha mão. Aí agora quebrei o ovo. Minha mãe me deu outro ovo. Isso aí, gente. Não faça as coisas só, viu? E ali a gente sumiu um pouco. Apareceu. Foi. Olha ali eu conversando. É. Uma xícara de óleo. Isso aí, gente. Mostrando a vocês que é 3 xícaras de farinha de trigo. Isso. Olha aí. Minha mãe botou pra mim botar dentro do liquidificador. Isso, gente. Olha aí. Opa, Carol. Olha aí, gente, o copão. Leite. Um copo de medida de leite. 300 ml, tá? Isso aí, olha, ela soube. Fermento em biológico. biológico e em pó também. Ela mesmo se botou a farinha de trigo nela e ela mesmo tá limpando. 3 colheres, pessoal, de açúcar. Isso aí, cheia, gente. viu? A colher cheia. Não é aquelas pequenas não, viu? Lembrando que também tem uma pintadinha de sal, viu, gente? Sim, que minha mãe botou. E eu também. Ali ela tava falando como é que era pra me bater. Depois eu fui. Depois ela falou um negócio, só que eu não escutei. Depois o liquidificador ali deu um erro. Foi, não tava querendo desligar. Ela pensou que eu quebrei, mas não. É porque tava muito. Eu botei mais leite, pessoal, que eu achei... tava duro. Isso. Botei mais outro pouco. Se acontecer isso com vocês também, faz isso, ó. Bota leite. Ó. Aí depois... Isso. Depois... A gente sumiu um pouco, acho que eu fui pegar margarina. Ali eu tava cortando papel toalha. E eu não... Papel toalha. Depois minha mãe deu a margarina ali, né? Isso. Eu tava misturando. Bem misturadinho. E vocês, pessoal, gostam de fazer alguma coisinha pra lanche? Da tarde. Isso aí, gente. Gente, olha, eu tava ali misturando, né? Pra ficar mais gostoso. Isso aí, gente. Depois eu fui pegar... Pra não grudar. Sim, depois eu fui pegar farinha de trigo. Isso. Ali. Fui pegar mais, né? Só que aí ela sumiu. Aí eu sumi, que eu fui pra Ela foi pra varanda que ela achou melhor, né? E eu fiquei aí, guardando a farinha de trigo. Sim. E vocês, gente, já faz as coisas, já vai organizando tudo, já vai limpando tudo. Aí eu guardando o liquidificador também, porque é melhor assim. Você já fazer as coisas, já guardar, porque fica bem melhor, que fica tudo limpo, tudo organizado. Você economiza mais tempo. E você tá fazendo as coisas e tá vendo tudo organizadinho, né? Tudo organizadinho. Minha pia também tava toda limpa, não tinha nada sujo, viu? É melhor, gente. Gente, caso vocês for fazer alguma coisa, vocês primeiro limpem a mão, viu? Isso aí, como gente. Ali minha boca tava suja, gente. Ela eu não percebi. botou assim. Foi. Não percebi aí, minha mãe falou, vixe, tava toda suja.
É bem melhor. Aí eu tô cobrindo, que você tem que cobrir um pouco pra ele inchar. Aí eu dei um nozinho. Ali eu de novo, gente. Ali eu, né? Fazendo gracinha pra vocês. É. E aí eu guardei num forno. Aguardo. E deixei ali um pouco. E depois a gente mostra o resultado. Fique com a gente, tá? Tchau, gente.